É porque, Ivan, mas eu descobri que o meu pai pode ser um ninja. Um ninja? Por que tem um ninja na sala? Quem é você? Um ninja? Do que você tá falando, Nicole? Só tem eu aqui. Eu juro que vi um ninja ali. Vocês não viram? Deixa o like se viram também. Like! Meu pai é um ninja, só pode ser. Se inscreve no canal pra gente revelar o disfarce dele. Pai, me segura! Sabia? Você fez movimentos de ninja pra me segurar. Claro que não. É que quando eu era jovem, eu fiz muita ginástica. Sei não, hein? Vou perguntar pra outra pessoa. Mãe, você sabia que o pai é um ninja? Claro que não, né, Nicole? Ele só fez muita ginástica quando tinha 8 anos. Viu? Eu te disse, Nicole. Não tinha nenhum ninja aqui, não. É, eu acho que era só coisa da minha cabeça mesmo. Deve ser o sono. É hora de dormir. Ela quase descobriu nosso disfarce. Você precisa ser mais cuidadoso. Você tem razão. Pessoal, por favor, não comenta nada aqui, senão a Nicole vai descobrir tudo. Gente, o meu pai é um ninja ou não? Comenta aí.